Boa tarde, pessoal. Sejam todos bem-vindos. Então começa agora o Sem Estúdio Especial Eleições, né, no segundo turno, como fizemos no primeiro domingo de eleições. E hoje estamos repetindo a dose. Então, o Sem Estúdio é um programa semanal de entrevista coletiva, né? E hoje estamos fazendo esse programa especial de apuração e análise das eleições municipais. Eu sou Felipe Conte e estão comigo para essa entrevista os meus colegas de segundo, terceiro e quarto semestre, Fabrini Bartz, Lucas Canever, Maria Eduarda Brito e Rafael Bento. E hoje contamos com a participação de dois convidados, um da PUC e um da URGS, né? Então, eu gostaria de agradecer a presença da Sil a Silvana, acho que caiu aqui, né? Não, ela só desligou a câmera, ela tá Tá, aí. então Silvana está aqui com a gente. A Silvana Krause, desculpa se eu errei a pronúncia, mas eu acho que é isso. É graduada em Ciências Sociais, mestre em Ciência Política e doutora em Ciência Política. Então, boa tarde, Silvana, obrigado pelo convite. Obrigado por aceitar o convite. Boa tarde, um prazer poder estar aqui. Eu que agradeço o convite, estar com o Alisson, colega, com o Felipe, com você, né, a Fabine, e tem o pessoal todo que está aí da equipe, da FAMEC, os estudantes, Maria Eduarda, Lucas e Rafael. A gente te agradece. Boa noite, pessoal. Além da professora Silvana, nós temos o convidado Alisson Ribeiro Centeno. Ele faz parte do corpo editorial do periódico Conversas e Controvérsias aqui da PUC, graduado em Ciências Econômicas, mestre em Ciências Sociais e atualmente está no doutorado de Ciências Sociais. Boa noite, Alice, tudo bem? Boa tarde, né? Boa tarde, boa noite. Eu quero agradecer pelo convite, agradecer a todos da FAMECOS, do programa Sem Estúdio, e estender meus cumprimentos à Silvana. Espero que nós tenhamos um bom debate nessa que é uma eleição, sem dúvida alguma, histórica no Brasil. Então vamos já com as parciais de Porto Alegre. Vamos já com as parciais de Porto Alegre. Bom, como vocês estão vendo aqui no site do TSE, a gente está tendo uma apuração, felizmente, muito mais rápido do que a gente teve no primeiro turno, né? 38% das sessões já foram apuradas. Por enquanto, o candidato do MDB, o Sebastião Melo, está na frente, com 53,56% dos votos. Atrás, o candidato Manuela, com 46,54%. Uma diferença de 18 mil votos, porém, a gente ainda está no início das apurações. Muita coisa pode acontecer, não tem nada garantido no momento. E agora a gente já pode também dar uma olhada em algumas cidades do interior, né? Santa Maria, a gente está vendo aqui o Pozo Bom com 58%, seguido do Sérgio Sequin com 41%, apenas 23% das sessões foram atualizadas. Opa, deixa eu tentar compartilhar aqui a outra. Aqui, Caxias do Sul, a gente já está bem avançado também, 85% das urnas já foram apuradas. Até agora, a gente tem o Adiló com uma boa vantagem em relação ao Pepe Vargas. E, peraí que tá meio complicado de aparecer os resultados aqui, gente. Aqui. Pelotas, nós estamos com 27,38% das sessões atualizadas. A Paula Mascarenhas está na frente com 67% dos votos. E o Ivan Duarte com 32,84%. E, por fim, em Canoas, Já tem eleito, é. Canoa já saiu temos agora. eleito aqui. Então, o novo prefeito de Canoas é o Jairo Jorge, do PSDB, que com 53% dos votos, 81 mil votos. Porém, ainda tem algumas sessões ali, mas já está eleito, então. Então, antes da gente passar as capitais, vamos repercutir essa informação que já chegou agora. Alisson, Silvana, fiquem à vontade para quem quiser começar, né? Surpreende vocês a eleição do Jairo Jorge, que está desbancando agora o Busato, né, que estava tentando a reeleição. Como é que vocês enxergam essa informação que saiu agora? Silvana, você quer começar? Pode ser, não, o Jairo Jorge tem uma marca muito forte, né? Ele tem toda uma carreira no município de Canoas e teve uma aprovação muito expressiva quando governou a cidade. Era uma liderança que pertencia ao PT, né? E por questões de conflitos com o PT, enfim, saiu e se filiou a um outro partido, né? Então, não há surpresas com relação à vitória do Jairo Jorge. Ele tem realmente uma aprovação muito grande, isso deve ter ficado na memória do eleitor
de Canoas, né? Uhum. Eu me valho do que a Silvana colocou, né, mas eu pontuo duas questões. É, inicialmente, é uma surpresa, em parte, a derrota do Busato, porque ele tinha a caneta de prefeito, ele ainda tinha a máquina da prefeitura, e ficou bem aquém do que, claramente, a equipe dele esperava. Mas, como a Silvana pontuou, o Jair Jorge, ele, por si, ele já é uma máquina eleitoral. Ele concorreu ao governo do Estado há 2 anos atrás, é uma cidade onde ele deixou uma marca muito grande, principalmente na periferia da cidade, e hoje ele consegue retornar à administração municipal e se potencializar como uma, novamente como uma figura muito importante de grande projeção aqui, a considerar, tanto que ele mudou de partido, como um possível futuro candidato ao governo do Estado novamente. Certo. E agora, já que vocês falaram sobre isso, né, o Jairo Jorge está desbancando o Busato, que estava tentando a reeleição, e a gente percebeu pelas pesquisas, né, prévias que em muitas capitais, em muitas cidades, a tendência era de dar continuidade ao governo que estava ali, né? Como é que vocês enxergam esse pouco espaço para outsiders, né? Também eu cito no Rio de Janeiro, que a gente vai passar agora com as parciais. Rafa, tu quer ir com as parciais primeiro? Posso ir com as parciais aqui. Beleza. Depois eu concluo o pensamento. Bom, vamos começar aqui por Teresina, que o doutor Pessoa do MDB está com 62% e o Kleber Montenoso do PSDB está com 37%. Em Recife, o João Campos e a Marília Reis são primos. O João Campos do PSB e a Marília do PT estão... O João Campos está com 55% e a Marília Reis com 44%. Em Aracaju, o Edivaldo do PDT está com 57%, a delegada Daniele está com 42%. O Cícero Lucena já está quase eleito, ainda tem uma chance mínima do Nilvan virar, mas o Cícero Lucena do PP está com 53% em João Pessoa. Em São Luís, o Eduardo Braide do Podemos está com 56% e o Duarte está com 43%. Em Vitória, já temos a vitória do delegado Pasolini, com 58%. Eu só queria fazer uma pequena correção. Antes a gente tinha dito que o Jairo Jorge era do PSDB, mas na verdade Jairo Jorge é do PSD. Exatamente, que é do PSD. Vai, termina aí, Rafa. Tá terminando aqui, o delegado Pasolini já tem a vitória em cima do João Coser, que é ex-prefeito da cidade. Uhum. E no Rio de Janeiro, temos 24% das urnas apuradas, com o Eduardo Paes na frente, com 64% dos votos. Em São Paulo, tem 35% só das urnas apuradas, com o Bruno Covas do PSDB com 60% e Guilherme Boulos do PSOL com 39%. Certo. Antes de passar as outras parciais, eu gostaria de terminar ali meu pensamento, que eu queria encaminhar para vocês, que é a questão de, por exemplo, no Rio de Janeiro, a gente teve, tá tendo essa disputa entre o Eduardo Paes, que já foi prefeito, e o Crivella, que é o atual prefeito, né? Claramente rejeitado pela população, porque as pesquisas todas apontam que a derrota vai ser acachapante. E eu gostaria de saber por que não teve, na maioria das capitais, espaço para outsiders, né? Aqueles que se dizem da nova política, como foi na eleição anterior, que tivemos, por exemplo, Wilson Witzel, né, que foi essa figura. Eu gostaria de saber, seria por conta dos governos ruins que essas figuras fizeram, ou por algum outro motivo? Olha, Felipe, eu acredito que em parte sim se deva à questão administrativa, principalmente do Witzel, que é o caso mais emblemático, né? Foi um governo marcado por lambanças, ele terminou com um processo de impeachment na Assembleia. Porém, essa própria dita renovação política é parcial. Há 4 anos nós observamos ela dita renovação nas capitais. Né? Nós tivemos aqui a eleição do Marquesan, que é um filho de um proeminente político do estado do Rio Grande do Sul. Em Goiânia, nós tivemos Iris Rezende, que é um dos políticos mais bem-sucedidos da história desde a redemocratização do Brasil, voltando à prefeitura de Goiânia com quase 90 anos de idade, foi o motivo de ele não ter concorrido à eleição agora.
e sim casos pontuais, como o do Alexandre Carril em Belo Horizonte e do João Dória em São Paulo, mas são casos muito pontuais. O Rafael trouxe as parciais, e o que que nós vemos? Cícero Lucena voltando à Prefeitura de João Pessoa, alguém que já foi vice-governador e governador do Estado, o próprio Edmilson Rodrigues voltando à Prefeitura de Belém do Pará, são muitos casos. Que só reforçam. A política tem mais uma circulação do que uma renovação. Essa lógica do outsider ela é muito, muito pontual. Nós temos alguns casos como o Witzel, casos como o do João Dória, mas é uma lógica que ela não se perpetua na política brasileira, ela não é algo que se observa, mesmo em casos mais evidentes, como no ano de 2016 e no ano de 2018. Só para acrescentar aqui, o Cícero Lucena acabou de ser eleito realmente com 100% das urnas apuradas, com 53,16% dos votos. E só um asterisco, perdão, Silvana, mas só um asterisco também, como o discurso anticorrupção é fraquíssimo no Brasil, porque o Cícero Lucena é alguém que já foi preso enquanto estava, salvo engano, era secretário no governo do Estado do Pará. Então, o próprio discurso anticorrupção ele é muito pontual, ele não se. Não se sustenta no Brasil. Silvana? Não, nós temos que observar também, né, nessa eleição, é uma eleição da confirmação do quê? Né, da confirmação de políticos que mostraram uma administração que foi aprovada. Então, nós temos outsiders que estão sendo aprovados, como Calil em Belo Horizonte, né? Em Minas, desculpe, né? O Calil, ele dizia, não quero ser político, só quero ser prefeito. Ele tem demonstrado que está fazendo uma boa administração. Então, temos sim alguns políticos que, ao entrar no empreendedorismo da política sem ter experiência nenhuma, tiveram sucesso. Outros não, né? O que que, na verdade, isso está indicando? Que não é simplesmente políticos com experiência, mas políticos que trouxeram alguma coisa positiva, principalmente na situação do que nós estamos vivendo esse ano, né? Que venderam segurança, né? Aqui em Porto Alegre é um caso muito típico. Nós tivemos, não era exatamente um outsider, né? Mas tínhamos um prefeito que veio com um discurso completamente fora do padrão de Porto Alegre. Né, um de centro à direita e que vinha com o discurso do empreendedorismo na política, das metas de business na política, né, de uma agenda de seleção de administradores públicos como se fosse uma empresa privada, né, o banco de talentos. E a gente sabe que a política não funciona assim. A política tem uma dinâmica própria e a experiência, sem dúvida, sempre traz um plus na competição e na atuação política, né? Então, podemos ver, eu estou aqui só fazendo uma reflexão, o Partido Novo. O Partido Novo é típico, um partido que veio com um discurso quase empresarial para a política, né? E o que aconteceu? Ele tem demonstrado uma incapacidade de entender como funciona a vida pública, né? Ele pode entender como funciona os negócios privados, né? Mas teve agora, nessa eleição, talvez eleja, ou talvez agora a gente até tenha o resultado, elegeu um prefeito em Joinville, se não me engano, né? Então, nós estamos numa fase de novo, né, de que aquela empolgação da eleição, que já vinha dando seus sinais na eleição municipal de 2016 e que se reforçou em 2018, né, com todos os equívocos do que é ser outsider, né? E a gente pode ver na Câmara também o que aconteceu com políticos inexperientes, né? Ficaram na mão do presidente da Câmara, que tem uma carreira, é um profissional da área, conhece o legislativo, né? Então, renovação do quê? Né? Renovação para quê? Eu acho que isso está entrando na cabeça do eleitor, a gente não sabe até quando, porque o eleitor ele é muito instável no Brasil, a volatilidade eleitoral no país é enorme, né? Então, cada eleição tem uma certa surpresa, né? O que é de interessante a gente observar nessa eleição é que a direita. Votos apurados. É mais Sim, fácil para o sim. adversário.
Pois é, exatamente isso que eu ia falar. O Adiló já está eleito prefeito. Aqui a gente pode acompanhar. Só um minuto, já vou compartilhar a tela aí para a nossa audiência poder ver também. Aqui, Caxias do Sul, a gente tem 92,69% das sessões atualizadas, porém o Adiló já está com 127 mil votos, uma vantagem muito grande em relação ao Pepe Vargas. Ele já está eleito, tecnicamente. Outra eleição que nós também temos aqui já pronta. Canoas, Jairo Jorge já foi eleito 100% das urnas apuradas, 53,06% dos votos. E agora, vamos para Porto Alegre, nós temos 55% das urnas apuradas e a gente vê o Sebastião Melo com uma vantagem de 53,19% dos votos contra a Manuela com 46,81% dos votos apurados. Agora, baseado nessa premissa de que 55% das urnas já estão apuradas e o Melo já está com essa vantagem, a gente já pode definir como uma vitória para o candidato Melo, ou isso não quer dizer nada ainda? Muitas coisas podem acontecer, o cenário pode mudar. Nós temos que ver da onde vem essa contabilização dos 53%, né? Como antes mesmo foi colocado, que talvez os votos ali da Restinga venham mais tardiamente, né? Então, não sei como poder avaliar, porque teríamos que ver exatamente as zonas eleitorais que foram contabilizadas, né? Porque esses votos da Manuela tendem a talvez vir de outras zonas eleitorais. Então, como a gente não tem essa apuração mais geográfica de zonas, é difícil a gente fazer, neste momento, uma projeção, né? Ressalto, sem dúvida, né, que o Ibope se equivocou no primeiro turno em Porto Alegre. Fez um pequeno, colocou, tinha colocado a Manuela no primeiro, se não me engano, né? Tinha colocado a Manuela como a primeira. No segundo, no primeiro turno, e acabou sendo o Melo. Então, mas é possível, vamos aguardar um pouquinho mais que a gente pode ter uma perspectiva mais segura do que está acontecendo em Porto Alegre. Uma pergunta que eu tenho, antes de passar a palavra para o Alisson, desculpa, tu falou da tendência, né, Silvana, das zonas, né, da demografia. Eu gostaria de perguntar, a gente viu nos debates, né, a Manuela, e nas redes sociais dela, ela apontando, para que no plano de governo do Melo não cita em nenhum momento mulheres e negros, né? A gente foi atrás e confirmou essa informação. E eu gostaria de saber, se a tendência, se daria para dizer que a tendência dos eleitores negros e mulheres em Porto Alegre iriam para Manuela, ou vocês acham que isso não quer dizer? Pode ser o Alisson ou a Silvana, quem quiser ir primeiro. Teríamos que olhar mais detalhado. Pode falar, Alisson. Não, imagina, por favor. Não? Olha, assim, o Melo ele foi escolhido ali no MDB por dois motivos. Primeiro, pelo recall eleitoral dele de 2016. Ele terminou muito bem posicionado, ele foi para o segundo turno. Ele é um político popular aqui na capital, é deputado estadual. Então, e foi várias vezes vereador também, foi presidente da Câmara de Vereadores. Porém, um segundo motivo dele ter sido escolhido candidato pelo MDB é se deve porque ele consegue competir com esse eleitorado da esquerda. O Melo ele tem uma inserção eleitoral na periferia muito grande. E quando eu fazia o Datapovo aqui pela rua, quando eu conversava com um entregador de santinhos aí, ele até brincou comigo e disse: "Não, não te preocupa, porque na verdade eu estou entregando o santinho do gás, não é o santinho de nenhum candidato." E aí eu disse: "Não, mas a política é muito importante." O que ele me respondeu: "Ah, pois é. E eu acho que o Melo vai ganhar." E na conversa que eu tive com ele me disse que o Melo teve até no casamento dele. O Melo ele é um político muito popular aqui na capital. Ele consegue ter uma inserção tão grande que, inclusive, um dos primeiros atos de campanha dele aí no primeiro turno se deu justamente na Restinga. Então, ele compete por um eleitor muito próximo ao da Manuela. Agora, claramente, no primeiro turno, o que nós vimos é que as candidaturas de esquerda, de partidos ideológicos emblemáticos de esquerda, principalmente com três candidatas mulheres, o voto feminino ideológico ele se direcionou de fato para a Manuela, para Juliana Brizola, para Melchiorne, e a Manuela trouxe essas outras duas figuras para a campanha já no primeiro programa do segundo turno. Porém, o Melo consegue competir muito com esse eleitor
negro com mulheres, porque ele tem uma extensão muito grande na cidade. O Melo transita pela cidade, ele buscou se valer disso na construção do programa dele, principalmente na TV no segundo turno, mostrando pessoas das mais diversas etnias, raças, cores, mostrando que ele conhece a cidade, que ele tem um bom trânsito pela capital. Essa eleição, ela tem uma questão, sem dúvida, né, do gênero. Isso, se nós olharmos toda a campanha eleitoral, não só da Manuela, mas a campanha de 2018, né, comparando com as outras eleições presidenciais, o que a gente pôde ver é que pela primeira vez em 2018 houve uma diferença muito grande de comportamento eleitoral das mulheres em relação aos homens. E quanto mais escolarizadas as mulheres, mais elas tinham um comportamento de oposição ao candidato Bolsonaro. Né? O que eu diria, né, toda a tradição de Porto Alegre, de centro-esquerda, ela é uma tradição que foi rompida na eleição de 2016, não pelo centro, partido considerado centro, PSDB, mas pelo perfil do candidato, pela trajetória do candidato, que era Nelson Marquezan. O PT teve toda uma experiência em Porto Alegre, né, que mobilizou muito a classe média. Né, a base do PT tradicional em Porto Alegre não era tão forte nas periferias, isso era o PDT, né? Isso era o antigo PTB que conseguia ter... Desculpa interromper, mas é que acabou de sair uma atualização de Porto Alegre. Sim. E mostra. Em Porto Alegre agora já tem 75,31% das urnas apuradas, tendo Sebastião Melo com 53% e Manuela com 46%. Pode, então, só continuar. Sim, não, agora a coisa está mais apertada, né? Parece que o jogo já está indo para um sinal de que o Melo vai ser o eleito, né? Muito difícil esse jogo ser alterado, né? Então, bom, a gente viu nessa última semana uma disputa muito acirrada, né? A Manuela foi vítima de muitos fake news também, né? Houveram muitas campanhas de desmoralização, enfim, de confusão para o eleitor, tanto que a justiça foi bastante eficiente, tentou se preparar mais com relação a isso, né? Mas a ideia do anticomunismo, né, parece que vingou, né, a ideia do anticomunismo, né, de que a Manuela é de um partido que é comunista, mesmo que não exista, e ela já tem explicado muito bem o que ela entende, por que ela é do PCdoB. Né? Mas isso, sem dúvida, tanto que o Melo, na última semana, usou muito isso, a campanha do Melo. Né? Reforçou uma disputa que parecia de 2018, que poderia ser muito arriscada, porque em 2018 o eleitor está querendo estabilidade, né, e não está querendo muita aventura. Né? Talvez essa coisa da aventura, né, a Manuela ainda é jovem, a Manuela não tem experiência no executivo, né, talvez isso deixe o eleitorado um pouco mais inseguro nessa opção, né, não simplesmente por ser mulher, mas por nós temos a alternativa, o eleitor, né, pode, uma boa parcela pode ter pensado assim, olha, nós temos um candidato que teve experiência, né, e de aventureiros a gente também já está bastante cansado, né, é uma eleição do cansaço, é uma eleição de receio de muitas aventuras, né, e talvez no simbólico do eleitor, a Manuela simbolize mais aventura, mais inovação, né, do que o Melo, que é vivenciado e que tem, como eu repito, uma carga de experiência no poder executivo. Isso pode ter sido uma variável importante para avaliar o que está dando aí de resultado em Porto Alegre. Uma questão bem importante também, que eu acredito que vai solidificando a vitória do Melo aqui, é que ele só está perdendo em uma zona eleitoral por uma diferença de aproximadamente 1.000 votos.
e na zona 161, que engloba ali Restinga, Ítaca, que é um reduto onde a Manuela poderia virar o jogo, o Melo até esse momento ele continua vencendo. Então eu acredito que sim, a tendência é que o Melo vá ser eleito prefeito da capital, e ele largou a corrida como franco favorito, considerando o recall eleitoral que ele tinha da última eleição. Eu sei que tem muitas outras capitais e até outras cidades importantes que vocês precisam anunciar, mas um ponto que acho que depois é possível desenvolver e seja bem importante, a derrota do Pepe Vargas em Caxias do Sul, porque isso foi uma ruptura na estratégia do PT em algumas grandes cidades de lançar alguns candidatos que já administraram, sejam capitais, sejam grandes centros urbanos. O Pepe Vargas, que foi ministro do governo Dilma, que até retornou aqui ao Rio Grande do Sul, foi deputado federal, retornou para a Assembleia Legislativa justamente para ficar mais próximo do seu reduto eleitoral, e ele teve uma derrota muito grande agora em Caxias do Sul, bem inesperada, perto do que as pesquisas vinham desenhando. Salvo engano, ele chegou em primeiro lugar no primeiro turno, e foi não só uma derrota dele, mas foi também uma derrota na estratégia do PT, que também se repetiu com a derrota do João Cosa em Vitória, por uma margem também aproximadamente aí de 20 pontos percentuais. Então são duas derrotas do PT muito fortes, com dois candidatos que simbolizaram uma das partes da estratégia, que é um tripé de estratégias do PT, que acho que nós podemos talvez falar mais para frente, quando vocês, depois que nós apontarmos os resultados, que acho que é o mais importante agora. Mas tem uma outra Exatamente. variável para explicar. Tem outra variável para explicar isso aí que você está dizendo, Alisson. Quando se fala em experiência, não é qualquer experiência, né? Temos que avaliar como foi avaliada a administração e como ela está sendo vista pelo eleitor, né? Às vezes você pode ter uma administração maravilhosa, mas o eleitor não consegue avaliar bem, né? Às vezes você tem uma administração péssima, mas você avalia bem. Então, não se está aqui. Então, teria que se ver se essa estratégia de pegar algum experiente não é simplesmente a experiência, né? E tem a variável, claro, né? A variável do partidarismo negativo, antipetismo, né? Tanto que essa eleição, ela consagra uma novidade. Em que sentido? A novidade de que a esquerda agora, que tinha uma hegemonia de um partido, que era o PT, né? Hoje a esquerda está fragmentada com outros partidos, né? Que onde emergem lideranças como do PSOL e do PCdoB, né? Isso, durante décadas, isso não era nem posto. Era posto para a direita tradicional, que era bastante fragmentada e que deu espaço para uma nova direita entrar no jogo. E essa nova direita parece que não teve tanta recepção assim, né? Quem teve maior recepção pelo eleitor foi a direita tradicional, que vinha sendo rejeitada nos anos 90, né? Como o DEM, por exemplo, como o PP. No Rio Grande do Sul, nem tanto, porque o PP tem uma tradição muito forte no Rio Grande do Sul, né? Muito consolidada. Mas é importante a gente avaliar isso, assim. Nós temos hoje uma novidade, uma esquerda fragmentada que nós não víamos desde o final dos anos 80. Silvana, inclusive falando nisso, eu vou ter que fazer uma pequena interrupção, porque eu tenho que passar agora as novas atualizações que a gente tem, justamente pegando o gancho agora em tudo que estava sendo dito até agora. Vou mostrar para vocês algumas atualizações que a gente tem. Aqui a gente tem Pelotas, quase 70% das urnas já estão apuradas, e é bem como vocês falam, a gente vê uma vantagem muito grande em relação a Paula Mascarenhas, do PSDB, em relação ao Ivan Duarte, do PT. Justamente estão influindo agora nesse sentimento todo antipetismo que está rolando por aí. Em Porto Alegre, permanecendo aqui com 75% das urnas apuradas, Sebastião Melo ainda na frente. Aqui em Caxias do Sul, bem como agora havia sido dito, o Adiló está eleito. Praticamente está eleito já. E, por fim, em Santa Maria, temos 60% das urnas apuradas, com Pozzo Bom com 57,28% dos votos, seguido do Sérgio Sequin com 42,72% dos votos. Aproveitando, só deixa eu. Então, só Pode para falar. perguntar, a vantagem do Pepe Vargas, do eleito em relação ao Pepe Vargas, foi de quantos por cento? Que eu não consegui pegar. Porque isso toca numa questão muito importante. Eu não acompanhei a eleição de Pelotas de perto, mas acredito que ali, diferentemente, tem uma renovação, né? O PT não foi com ninguém, nenhum candidato da família Marrone, por exemplo, que é tradicional do PT,
em Pelotas. Bem pelo contrário, foi uma das pouquíssimas vezes nos últimos anos que o Marrone não esteve na urna representando o PT. Isso já não aconteceu em Caxias do Sul, onde teve essa tentativa de levar de volta o Pepe Vargas à prefeitura, ou em Vitória com o João Cosa, mas não. Essa foi uma das três estratégias que o PT tentou impetrar. E se porventura você não conseguiu o resultado, desculpa por eu ter pedido, mas é que ficou mesmo a curiosidade de política. Nós ficamos meio fascinados nas eleições com os números. Eu vou aproveitar. Pelotas tem a variável de que é a cidade do governador, né? Isso é muito importante. Né? Eu vou aproveitar então o gancho que vocês deram sobre Pelotas e a parcial que o Lucas passou ali para chamar a Camila Pergentino, nossa colega da UFPEL, que está lá cobrindo as eleições em Pelotas. Boa tarde, Camila, ainda estamos de tarde. Tudo bem por aí? Boa tarde, tudo ótimo, quase noite, né? Então eu venho aqui fazer uns comentários, panorama de Pelotas. A apuração está muito mais rápida neste segundo turno, né, em relação ao turno anterior, que a gente ficou aqui, então, também fazendo acompanhando as apurações. Então, temos 85,67% das urnas apuradas, atualizou agora há pouquinho, com liderança de Paula Mascarenhas, do PSDB. Foi a única candidata mulher deste ano e atual prefeita do município, que tem o apoio do governador Eduardo Leite, que também já foi prefeito aqui do município de Pelotas, né? São 67,50% dos votos para Paula. E do outro lado temos Ivan Duarte, do PT, que já está presente na Câmara Municipal de Pelotas há 7 mandatos, e ele tem como vice a Iá Sandra Lee. É uma mulher negra, educadora e psicóloga, e como ela mesma diz, né? E o caso é que, se ela for eleita, ela vai ser a primeira vice-prefeita do Brasil. Então, eles dois juntos possuem 32,44% dos votos, um pouco mais difícil, né, para ganhar as eleições. Então, a Paula está ganhando disparado aí, PSDB. Lucas, a parcial de Porto Alegre? Antes da fala da Silvana. Exatamente, vou mostrar aqui para vocês. Tivemos agora mais uma atualização. As vantagens agora do candidato Melo aumentou. 86% das zonas foram atualizadas. E o Melo já está com 53,96% dos votos. E o Manel com 46,04%. Uma diferença um pouco maior agora. A gente também pode acompanhar aqui em Santa Maria. Também aumentou 90%. E foram as abstenções? Oi? As abstenções. De Porto Alegre, vamos ver aqui. Isso é importante. Aqui, ó, a gente tem os votos brancos com 2,87% e os votos nulos com 3,97%. É, abstenção não tem. Pois é, abstenções ainda não temos aqui. Caxias do Sul já falamos e, por enquanto, é isso que temos de atualizações. Silvana, tu queria comentar sobre a fala da Camila em Pelotas? Não queria comentar sobre a fala da Camila, mas eu queria comentar em relação ao que está acontecendo em Canoas. Uhum. Canoas é uma cidade importante. Canoas é uma base do PT, na época do novo movimento sindical. Né? E ali está surgindo uma nova, não é nem nova liderança, porque já foi prefeito, enfim, que vem das bases do PT, né? E que o PT, enfim, por questões internas, acabou não fazendo com que a carreira desejada do candidato fosse adiante, e ele entrou para um partido que está mostrando a que veio, que é o PSD. Né? O PSD sabe fazer política. Né? O presidente do PSD, ele é muito eficaz, ele sabe como funciona, diferente do Novo, como eu comentei antes, né, que são partidos novos que entraram há poucos anos. Né, o Kassab conhece a política brasileira, né, ele é um profissional estrategista, né, e o Jairo Jorge, como um candidato de Canoas, né, do PSD, realmente pode ser um ator muito importante para as próximas eleições aqui do Rio Grande do Sul. Eu queria trazer umas atualizações, que já avançou bastante aqui em algumas capitais.
Em São Paulo, já temos 80% das urnas apuradas. Bruna Covas, do PSDB, está com 60%. O Guilherme Boulos está com 39%. No Rio de Janeiro, tem 77% das urnas apuradas, com o Eduardo Paes na frente com 64% e o Crivella com 35%. Em Recife, o João Campos está quase eleito, com 91% das urnas apuradas. Ele está com 56% dos votos. Em São Luís já está eleito o Eduardo Braide, e em cima do Duarte, com 44%, que o Duarte era apoiado pelo governador do Maranhão, o Pavilhão. E Em também Teresina, o doutor Pessoa também já está eleito, com 62% dos votos. E em Aracaju já está com 100% das urnas apuradas, o Edivaldo já está eleito com 57% dos votos. só queria aproveitar e comentar aqui que a Silvana tinha perguntado antes qual é o número de abstenções. Eu dei uma olhada, achei aqui. São 305.337 abstenções, o equivalente a 32,74%. Vou trazer então as informações das outras capitais agora. Vou compartilhar aqui a tela. Aí está uma variável das pesquisas de opinião que não conseguiram imaginar que isso poderia se repetir. 34% de abstenção, é isso? Isso aí. Mas. Nos ouve, Silvana? A grande maioria do eleitorado porto-alegrense. Silvana, desculpa, mas teve um problema de conexão, a gente não pôde ouvir o que tu falou. Tu pode repetir? Não, essa enorme abstenção que muitos imaginavam não acontecer no segundo turno, porque o segundo turno mobiliza mais, parece que se manteve, né? Ou seja, o novo prefeito, além de ter uma Câmara de Vereadores completamente fragmentada, já entra no jogo com um voto contabilizado muito frágil, né? Porque 30 e poucos% de abstenção é muita coisa, né? E isso também explica, provavelmente, as dificuldades dos institutos de pesquisa acertarem, né? Porque, de acordo com os institutos de pesquisa, aqui o Ibope, né? Ele dava empate técnico, né? E com Manuela na frente de 2, 3%. Então, realmente a abstenção, que era uma questão preocupante, foi fundamental. Foi fundamental para decidir essa eleição. Isso deslegitima e fragiliza muito mais a capacidade de ação de um prefeito, né? Já vai ter um desafio muito grande pela frente. Bom, então, Rio Branco não começou ainda as sessões totalizadas. Agora está carregando a internet aqui. Cuiabá, nós estamos na frente com Emanuel Pinheiro, com 51,25%. Em Maceió, JHC, com 59,08%. Hildon Chaves com 86,94% das sessões totalizadas, ele está ganhando com 54,86%. Arthur Henrique com 84,18% contra o Tati, é um número bem grande, né? Mas 12% só das urnas apuradas. David Almeida com 51% e 87,48%, desculpa, das sessões totalizadas. Aqui nós temos 99,96% em Belém, com Edmilson Rodrigues ganhando então as eleições. Partido PSOL. Fortaleza, Ceará, com Sarto ganhando também 91,89% das urnas apuradas. Ele está com 51,69% contra o capitão Wagner. E, por último, Goiânia. Maguito Vilela com 52,52% também, 95,35% das sessões totalizadas. Então aí temos um possível prefeito, e ele está, acho que é interessante colocar aqui que ele está internado com coronavírus, né? Então ele nem sabe que tá na, nem sabe que passou para o segundo turno. E eu acho que é importante
Não sei se saiu mais alguma coisa de Porto Alegre, senão eu coloco isso depois. Pode continuar, Madu. Tá bom. Acho que é importante a gente comentar que ele internado, não sabendo que está indo para o segundo turno, que não foi para o segundo turno, no caso, né? Ele está ganhando e é do MDB, e junto com o Boulos, que também pegou Covid há 2 dias atrás, né? Ele está em segundo lugar com 39,92% dos votos contra o Bruno Covas, que já está com 60%, né? E eu queria saber, então, da opinião de vocês, se o vírus realmente seria um grande impasse para o Boulos, se isso realmente o prejudica muito para as eleições, ou se os eleitores do MDB são fiéis ao partido do que com o político em si. Mas antes de responder, eu só vou rapidinho aqui, tu tinha perguntado se não tinha vindo mais nenhuma atualização de Porto Alegre, acabou de chegar aqui pelo, não com o site TSE, mas de acordo com o, com o TSE, deixa eu compartilhar aqui para o nosso público ver, já temos 90% das urnas apuradas, e Sebastião Melo, a gente já, acho que é seguro dizer que ele já está eleito, 54,31% dos votos contra a Manuela, com 45,69%. E também Santa Maria e Pelotas, né, Lucas? Agora fechou, 100%. Exatamente, exatamente. Santa Maria, a gente já está eleito aqui, o Pozo Bom. E em Pelotas, onde está Pelotas? Só um pouquinho. Pelotas, a Camila trouxe que estava quase fechada, a Paula Mascarenhas foi eleita agora. Eu não tenho a porcentagem aqui. Exatamente. Paula já, a Mascarenhas 67. Aqui no, aqui no site do TSE não atualizou totalmente, mas é isso que temos por agora. Então, pode falar. Eu ia passar a pergunta. Respondendo tanto a pergunta da Maria, mas também pegando o que o Felipe perguntou lá no início, que era sobre a questão dos outsiders, né? E os eleitores do MDB serem fiéis ou não ao partido. O MDB, o próprio PSD, citado pela Silvana, esses são, ou até mesmo o DEM, que usou a mesma estratégia, não são partidos necessariamente de cunho ideológico, eles são partidos catch-all, eles pegam absolutamente todos os candidatos. Bom, eu acho que a Silvana e eu estamos diante da próxima turma que vai estar nos grandes canais de notícias, porque vocês são muito ágeis na transmissão de informações, passaram por várias capitais, mas algumas coisas que eu me recordo de ter visto em sequência foi o seguinte: Marguito Vilela, ex-governador do estado de Goiás, ex-senador, também pelo mesmo estado, obviamente, retornando à prefeitura da capital, apoiado pelo atual prefeito Luiz Rezende, que já foi ministro da Agricultura durante o governo da Transição Democrática. Nós também temos outra figura bem importante, Edmilson Rodrigues, que apesar de estar no PSOL, foi alguém que fez a sua carreira no PT, foi um dos primeiros prefeitos de capital do PT. Quando ele se transferiu para o PSOL em 2006, ele concorreu contra a Ana Júlia Carepa, que foi a governadora eleita pelo PT. Ele é um político de brilho próprio. É o mesmo caso do Guilherme Boulos. Eu acredito que a questão partidária ele não fala tão alto também no PSOL. Os políticos que brilharam no PSOL são os políticos de brilho próprio, como o caso do Edmilson Rodrigues. Outra figura também de brilho próprio que interfere no partido, né? O Edvaldo Nogueira, lá em Aracaju. Ele foi vice-governador, ele foi vice-prefeito do Marcelo Deva, na administração do Marcelo Deva, salvo engano, em 2004, ele venceu a disputa junto com o Deva, em 2004, e ele assumiu a prefeitura de Aracaju quando o Deva saiu para concorrer ao governo do estado. Ele venceu 2 disputas pelo PCdoB e agora ele está vencendo pelo PDT. De novo, é uma questão de um brilho próprio desse político e não necessariamente não pesa tanto a questão partidária. Isso dificulta muito os outsiders conseguirem chegar até as prefeituras. Nós precisamos também refletir um pouco como as próprias figuras dos outsiders têm um apoio muito grande de políticos proeminentes. O próprio Dória, quando foi eleito 4 anos atrás, foi com um apoio total e restrito do Geraldo Alckmin, que, querendo ou não, mesmo com desempenho pífio nas eleições presidenciais, ele era uma das figuras mais poderosas no estado de São Paulo. Então, eu acho que vai se consolidando, porém, em alguns casos, essa questão não deu certo. Se nós olharmos lá na capital amazonense, o Amazonino Mendes está perdendo, por muito pouco, mas está perdendo. Ele já foi prefeito de
prefeitura de Manaus diversas vezes governador do estado, na eleição suplementar que, salvo engano, aconteceu em 2017, ele foi eleito também governador do estado e é uma figura folclórica da política amazonense que está saindo derrotada. Então, não necessariamente esses políticos de grande projeção que transitam pelos mais distintos partidos, eles conseguem obter êxito. Porém, nesses partidos, MDB, PSD, PP e DEM, o DEM, sobretudo, fez isso em Curitiba com Rafael Breca, está fazendo com Eduardo Paes agora no Rio de Janeiro, também com Jean Moreira em Florianópolis, eles estão recrutando políticos de outros partidos, mas que têm o seu capital próprio com o objetivo de chegar na administração. Então, a questão não é de uma lealdade partidária, mas é o brilho próprio que essas figuras têm, que eles conseguem transferir esse capital para as outras. Bom, vou anunciar então aqui que já o Eduardo Paes foi eleito no Rio com 64,41%, já com 87% das urnas apuradas. Com essa diferença, ele já foi eleito. Então, pessoal, agora o Crivella já estava derrotado, né, antes mesmo de começar a apuração. O capitão Wagner, a Madu trouxe a informação de que perdeu, era o candidato do Bolsonaro. E lá no Recife tá, agora fechou, eu vou chamar o Wesley Vasconcelos, nosso colega da Federal do Cariri, lá no Ceará. Ele tá vai trazer informações pra gente de Recife e Fortaleza. E depois eu gostaria de repercutir com vocês algumas outras questões aí que tá, o clima tá muito, tá alucinante aqui, né, as atualizações. Wesley, boa tarde aí, amigo. Olá, pessoal, boa, quase noite já, né? Enfim, boa tarde a vocês, boa tarde e noite, a todos que nos assistem. Então, como está a situação? É interessante tratar antes que... Vou pegar meu rosto direitinho aqui. Que tanto Fortaleza como Recife se trata de dois projetos de poder que estão sendo dando continuidade. Em Fortaleza, a questão da gestão do PDT, que já está há 8 anos lá, e a própria parceria com o governo do estado, que se iniciou com Roberto Cláudio desde 2012. Em Recife, principalmente, que é o reduto, é o principal reduto político do PSB, tanto que no governo do estado o PSB está há 13 anos, só não está há 14, porque pelo pequeno período que Eduardo Campos disputou a presidência, quem assumiu foi seu vice, que é do PDT. E na prefeitura já são 8 anos de administração do PSB. Então, os primos que estão protagonizando a eleição mais quente aqui do Nordeste. Do Brasil. Na última pesquisa, sim, do Brasil. Tanto que na última pesquisa, Marília Reis estava na frente, depois empatou tecnicamente, estava 50-50, muito imprevisível. Teve denúncias de fake news de ambos os lados, tiveram apoios importantes para cada um dos lados. Tanto, por exemplo, a Marília, como ela era... representava a chapa de oposição ao atual prefeito, ela conseguiu apoio do Patriotas, da própria delegada Patrícia, que era candidata apoiada por Bolsonaro, de partidos como o PSOL. Então, teve apoios muito variados para se opor ao atual governo de Recife. Tanto que o PT nunca... É uma posição estratégica também para o PT, a prefeitura de Recife, porque nunca foi... nunca teve um prefeito do PT. Geralmente, o PSB é quem dominava tudo. Em Fortaleza teve uma coisa oposta, porque Capitão Wagner, eu acho que é a segunda ou terceira eleição que ele vai até o segundo turno e perde. E tem a questão que o Alisson falou sobre o brilho próprio dos candidatos, que é o caso Wagner, porque às vezes o pessoal fala muito, o candidato do Bolsonaro, sim, é o candidato apoiado, tanto nessas lives eleitorais que o Bolsonaro vem fazendo, vem apoiando e pedindo voto para o Wagner, como uma estratégia de enfraquecer o grupo Ferreira Gomes, porque é o reduto político deles e é a capital, né? A maior quantidade de votos vem de lá. Só que aí o apoio de Bolsonaro acabou saindo tiro pela culatra, porque Wagner começou nas primeiras pesquisas, no dia 25, 29 de setembro, Wagner estava em 35% das intenções de voto, com acho que 12% à frente da segunda colocada, que era ex-prefeito Luiziano Lins, do PT. E Sarto começou a disputa com 5,1% na primeira pesquisa. Então, além de ter sido o candidato com maior crescimento nas pesquisas, chegando a crescer 10% de uma pesquisa para outra, acabou ganhando o Capitão Wagner.
e agregou apoios nesse segundo turno de partidos muito variados, como o próprio PSOL e o DEM também, e outros partidos mais de direita, em oposição ao capitão Wagner, que era uma liderança que já se opunha ao Ferreira Gomes. Oi. Deixa eu te interromper rapidamente. Pode falar. Fechou aqui Porto Alegre, Melo foi eleito, então, Lucas, passa as parciais aí, por favor. Passar aqui e compartilhar para vocês rapidamente. Aqui está, bom. Inclusive, a gente já pode ter uma certa análise aqui, uma pergunta que depois eu vou fazer para os interessados. Oh, acabou de atualizar Porto Alegre, 97,79% das urnas foram apuradas. Sebastião Melo com 54,58% dos votos e Manuela Dávila com 45,42% dos votos. Ou seja, Sebastião Melo está eleito o novo prefeito de Porto Alegre. Então, como eu estava dizendo, né, anteriormente, a gente tem muitas informações ao mesmo tempo, a gente gostaria de repercutir tudo com vocês. Wesley, por favor, pode terminar. Só falar que, por exemplo, o apoio de Bolsonaro ao capitão Wagner acabou saindo tiro pela culatra, porque tanto que nas últimas falas dele aqui no programa político e tudo mais, tanto ele como o próprio coordenador de campanha, que é o senador Eduardo Girão, estavam falando que Wagner não é bolsonarista, ele votava contra algumas pautas do governo quando não achava conveniente. Enfim, para tentar descolar a imagem dele da de Bolsonaro. Só que aí não serviu porque o presidente tinha uma audiência maior e estava falando, já falou, ele mesmo falou em debates que uma estratégia boa do povo votar nele era porque ele tem essa amizade com o presidente, parecido com o que o Bolsonaro fez e desidratou nas pesquisas. E aí foi isso, como a gente está vendo os resultados aí, acabou que os Ferreira Gomes conservam a força política aqui no estado, a gente pode ver pela capital, que pode assegurar aí mais uns 8 a 10 anos de parceria com o governo e até de continuidade do projeto dele, já que é o segundo sucessor pouco conhecido que eles conseguem eleger para a prefeitura. Então, isso é interessante também. E acho que é isso. Então, pessoal, obrigado, Wesley, pelas informações. Alisson, Silvana, eu gostaria de passar para vocês o que estava desenhado, né? As disputas dos apoiadores, dos apoiados, perdão, pelo Bolsonaro e também dos candidatos do PT, né? A gente viu agora, o Wesley trouxe informação de que a Marília Reis perdeu, né? O Pepe Vargas, a gente já tinha falado, perdeu também aqui em Caxias. Manuela, né, que está do PCdoB, mas perdeu também com o Rosseto, que é do PT. Eu gostaria de saber quem vocês acham que... como é que vocês enxergam, né, esses dois extremos, né, o PT e o apoio do Bolsonaro, que os dois, não sei se poderia dizer, mas saíram fracassados dessa eleição? Bom, você acabou de usar uma expressão que eu acho bastante... temos que ter muito cuidado, né? Dois extremos. Nós não estamos... quem é entendido por extremos, né? Extremos quando você tem um partido antissistema, quando você tem um partido que não vai para a eleição, ou quando você diz, tem um partido que compete e diz, se eu não ganhar, eu não vou aceitar a eleição, eu vou pegar nas armas. Isso é extremo. Uhum. Né? E essa foi a estratégia usada muito em 2018 para dizer que o Brasil estava entre dois extremos. Não. Né? Então, vamos cuidar um pouquinho com isso aí, porque nós não estamos entre dois extremos. Dois opostos, então. Então, assim, o que essa eleição está mostrando interessante a nível de conjuntura das próximas eleições, né, é que, como eu já tinha mencionado, nós temos uma esquerda mais fragmentada, que não tínhamos vivido até então, né, nos últimos 20 anos, e é interessante a gente observar que uma direita tradicional que incorpora o centro, o centrão vulgarmente falado, se fortaleceu, né? A grande escola dessa eleição foi que o DEM e o PP se reergueram. Eles vinham sendo, tendo muitos prejuízos eleitorais. A entrada do PT no final dos anos 80, início dos anos 90, fez a direita tradicional sofrer bastante, principalmente o DEM, que não se aliou ao PP, né? Diferente do PP, que em vários momentos se aliou ao PT a nível nacional, a nível de São Paulo.
esses partidos tradicionais aprenderam a entrar na competição, né? Eles são tradicionais, mas eles se profissionalizaram com a entrada de um partido que intensificou a competição eleitoral com um outro padrão de entrada no mercado eleitoral. Isso é muito positivo. Em, né? 2018, nós tivemos, enfim, uma aventura eleitoral, né? Que talvez o PSL poderia realmente ser um grande projeto do presidente, mas ele parece um lobo solitário, né? Ele destruiu toda a possibilidade de uma articulação para um projeto a longo prazo dele, enquanto via PSL. Hoje ele está sem partido, e sem dúvida nenhuma o cenário indica que o presidente vai estar na mão do nosso presidente da Câmara, né? Cada vez mais, com o fortalecimento do DEM, e vai ter que entrar bonitinho numa coalizão de governo para conseguir minimamente articular uma sucessão, se é que esses partidos da direita tradicional vão ter interesse em bancar uma articulação com Bolsonaro. O presidente da Câmara já deixou muito claro, né, que não tá bastante arredio com certas candidaturas e provavelmente muito menos com uma reeleição do presidente, futura reeleição. Claro, é muito cedo para a gente fazer uma avaliação mais consistente, mas nessa eleição dá para se dizer isso, né? A direita tradicional, ela se reciclou, né? Ela se reciclou. Eu tenho dúvidas se, como foi colocado aqui pelo Alisson, né, algumas novas lideranças que têm brilho próprio entraram no PP e no DEM, né, e também no PSDB. O DEM é um partido altamente centralizado e organizado, né? Tenho minhas dúvidas se essas novas lideranças que podem ter surgido aí são lideranças que vão dar as costas ao DEM de uma maneira muito fácil, né? Existe uma profissionalização muito forte aí do DEM e até o PP, que é mais tradicional, no sentido de uma política mais menos profissional, no sentido de formação de novas lideranças, de educação política, de formação das fundações partidárias, né? Eu acho que nós temos um cenário de um revigoramento de uma direita que não é aventureira, né? Que conhece o país e sabe como trabalhar, doa quem doer, e é o que é possível se fazer, né? Então, e o PSD, impressionante, o PSD é impressionante a capacidade que o PSD tem. Isso eu já observei em 2016, a gente está observando de novo em 2020, e eles vão se consolidando no poder local, porque é ali que se enraiza um projeto maior, né? E o Kassab sabe disso, e o Kassab, como ele mesmo diz, não sou direita nem esquerda, né? Ele vai aonde o vento lhe der as condições de poder fazer seu projeto. Ninguém está avaliando isso como negativo ou positivo. Estamos aqui avaliando a capacidade de ação política. Para o bem, para o mal, isso é normativo. Alisson, quer complementar? Antes, o Rafa vai trazer a informação. Eu vou falar aqui que São Paulo acabou de... Bruno Covas já está eleito com 59,45% dos votos, e o Guilherme Boulos com 40%. Só é 93% das urnas apuradas, mas já é matematicamente eleito. Alisson, tu vai querer complementar a pergunta que eu fiz anteriormente? O Alisson... Alisson, confundi com Wesley, desculpa. Claro, eu acredito que o que mais pesou desfavoravelmente ao PT, de uma maneira indiscutível, foi a falta da presença do Lula nos palanques, né? Hoje o PT, ele é um partido que, num termo bem que nós utilizamos lá no interior, está lambendo as feridas, o PT está se reconstruindo. E não por acaso essa tentativa, o Wesley lembrou, né, que a Luiziane Lins foi candidata em Fortaleza, ficou muito aquém do esperado, a princípio se acreditava pelas pesquisas que ela iria ao segundo turno, ela terminou num terceiro lugar muito distante, e uma das estratégias, né, a segunda estratégia do PT foi apostar no voto feminino. A Luiziane Lins, ela era uma confluência entre a memória eleitoral de antigos administradores, ela saiu muito bem avaliada pela Prefeitura de Fortaleza,
Fortaleza, mas também do voto feminino. Esse voto feminino ele se repetiu com a Marília Reis no Recife e também com a Margarida Salomão em Juiz de Fora e com a Marília em Contagem, em Minas Gerais. Eu dei uma olhada agora por cima, a princípio essas duas candidaturas elas estão na frente agora na apuração dos votos. Que também o PT lançou a Majora Denise, né, em Salvador, que é uma mulher negra, ou seja, era de novo apostar nesse voto feminino. O PT está tentando voltar às suas origens, trabalhar a memória eleitoral do eleitor com aqueles ex-prefeitos que saíram das administrações das capitais, circularam pelos mais distintos cargos, salvo engano, João Cosa, por exemplo, é atualmente deputado federal, tentou retornar à prefeitura, mas sem sucesso, a mesma coisa do Luiziane Lins, que tentou ser candidata a governadora, mas foi barrada pelo partido, e o PT está sem o seu principal cabo eleitoral, isso é um desfalque. Porém, existe uma renovação interna, como a Margarida Salomão, se ela for bem-sucedida, Juiz de Fora é uma das maiores cidades, salvo engano, é o segundo maior PIB de Minas Gerais. Em São Gonçalo, no Rio de Janeiro, a tentativa do PT de integrar uma candidatura também de segundo município mais populoso, que foi uma maneira também do partido voltar a se reconstruir dentro dos grandes centros urbanos, não teve muito sucesso. A princípio, em São Gonçalo, o partido está perdendo, e eu chamo a atenção o seguinte: nós falamos muito do DEM, o DEM claramente está saindo como o partido mais bem sucedido dessa eleição municipal. E eu chamo a atenção para o desempenho do ACM Neto, que muito provavelmente será o candidato ao governo do Estado 2022, porque nas outras duas cidades satélites, Feira de Santana e Vitória da Conquista, onde o PT estava disputando com aliados do DEM, o PT está perdendo também até aqui nessa apuração dos votos. Vocês passaram ali por Teresina, né, onde o doutor Pessoa está sendo eleito. Ali tem um caso onde a estratégia do PT deu certo. O atual governador Ayrton Dias ele apoiou o doutor Pessoa e está conseguindo fazer, pela primeira vez em quase 3 décadas, que um tucano não administre a capital piauense, salvo o período muito breve que o Mano Ferrer, que era vice, ele administrou a capital. E também, salvo engano, o último prefeito não tucano de Teresina foi na década de 80, quando Heráclito Fortes, que é um político folclórico do estado, de uma das duas famílias que manda e desmanda no Piauí, que ele foi eleito lá na década de 80. Então, agora um ponto do Bolsonaro, que o Felipe tocou. O Bolsonaro, ele é esperto. Ele não é um homem inteligente, mas ele é esperto. Ele sabe fazer política. Onde foi que ele derrapou? Foi ele não, de fato, ter subido no palanque e apoiado fortemente os seus candidatos. Ele tentou ficar neutralizado, muito provavelmente por ter observado que as pesquisas de opinião estavam extremamente desfavoráveis a ele, mas ele deixou de lograr um capital político e averiguar onde é que ele tem voto. Hoje o Bolsonaro ele sai com uma derrota pessoal, porque ao invés de ele apoiar candidatos e verificar em quais cidades ele tem o maior apoio, como ele já se desfez do partido que levou ele à presidência da República, ele também se desfez de uma presença nas capitais, numa presença de grandes municípios. Então eu vejo como uma estratégia muito dúbia e até como ignorante por parte dele, por não tentar apoiar nenhuma candidatura e tentar moldar um cinturão aí com o qual ele possa vencer. Só um parênteses em relação à questão do Guilherme Boulos. O desempenho dele formidável, é alguém que saiu de um partido muito pequeno, num partido desestruturado na capital, na maior capital da América Latina, diga-se de passagem, e quando ele chegar não só no segundo turno, mas com 40% dos votos, o Guilherme Boulos sai como não só um potencial candidato à presidência da República, mas como uma das maiores figuras políticas que nós temos formadas ao longo dos últimos anos. Esse é um assunto que tocou agora que eu gostaria de perguntar sobre, mas vou deixar o Fabrino falar primeiro. Fabrino? Isso, então, ainda sobre as estratégias, né, mas puxando um pouco mais para Porto Alegre, agora que nós já temos o resultado final, eu queria saber de vocês como vocês enxergam a base de apoio, e se, principalmente porque, o Melo, ele teve o apoio do Paim, do Derni, do Fortunati também, né, de certa forma, o Marquesan preferiu não dar nenhum dos lados, né, mas eu queria saber como que vocês enxergam isso e
até que ponto realmente isso influencia no resultado da final, né? Se esse apoio não seria assim, chegaria a esse mesmo resultado, como vocês avaliam? Não, sem dúvida, Porto Alegre tem uma tradição trabalhista muito forte, né? E o PT, final dos anos 80, desbancou, ocupou esse espaço trabalhista, né? Então, mesmo que Juliana Brizola tenha apoiado Manuela, né, nós temos uma ex-liderança, Fortunati, que veio do PT, né, e que esse apoio de Fortunati, que sem dúvida tem uma associação com certo trabalhismo, né, foi fundamental. Né, foi fundamental para a votação que o candidato Melo adquiriu. Isso foi, vamos dizer assim, uma surpresa. Né, um pacto, né, de apoio a Melo foi fundamental para a vitória, né, o apoio do Fortunati. Né? Então, sem dúvida, porque esse eleitorado, se Fortunati provavelmente tivesse apoiado Manuela, né, teria alcançado um outro patamar a eleição. Né? Então, esse fato muito recente na disputa eleitoral realmente foi uma variável importante para explicar a derrota da Manuela, né? Isso não há dúvida, porque o Melo conseguiu, com esse apoio, trazer na sua articulação um símbolo, né, que para Porto Alegre também tem o seu valor, que é o trabalhismo. Mesmo com Juliana, a Juliana é neta, né? Enfim, de uma liderança trabalhista, mas ele não foi tão importante como Fortunati, que já estava no poder executivo da cidade, né? Passou pelo PT, né? E teve disputas com o PT, teve frustrações com o PT, né? E isso foi uma variável muito importante. Agora, é importante a gente ter muito cuidado com esse nível de abstenções, que foi assustador. Foram 305 mil votos, né? 305.337, é isso? Na verdade, agora aumentou o número de abstenções. Ainda falta um pouquinho, algumas sessões a serem apuradas, três sessões apenas, mas até agora nós temos 354.213 abstenções, equivalente a 32,75%. Os votos válidos, então, são muito frágeis, né? Os votos válidos. Então, tem aqui uma variável da pandemia, né? Que realmente, e Porto Alegre, Rio Grande do Sul, está com a bandeira vermelha, isso realmente pode ter sido uma variável também muito central para explicar essa situação, né? Porque 305 votos é muita coisa. É muita coisa. Alisson? Eu acredito que a pergunta da Fabrini tem muitas vertentes para se explicar. É uma pergunta não só complexa, mas de uma resposta muito longa. Mas sintetizando o máximo possível, o que ocorre hoje com a esquerda no Brasil e ao redor do mundo é uma esquerda que perdeu o seu discurso autônomo, é uma esquerda que está tentando se redescobrir e, principalmente, se você olhar a questão puramente local em Porto Alegre, em 2012, duas eleições atrás, os quatro candidatos mais bem votados todos eram de esquerda. Fortunati do PDT, a própria Manuela do PCdoB, o terceiro candidato foi o Adão Vila Verde do PT e o Roberto Rodoina do PSOL. Salvo engano, foi o Rodoina candidato em 2012, não tenho certeza. E eles somavam quase 90% dos votos válidos. Em 2016, o cenário já foi completamente distinto. O PT simplesmente subiu do mapa no segundo turno e hoje nós chegamos assim, a esquerda consegue se reinventar e voltar para o jogo político aqui na capital.
Mas qual é o principal problema de uma falta de estratégia autêntica da esquerda? Falta um discurso próprio da esquerda hoje, passando por todos os quesitos, e também uma esquerda que se afastou da sua base. Os partidos trabalhistas hoje já não têm mais sindicalistas. São pouquíssimos sindicalistas candidatos nesses partidos de esquerda. E automaticamente eles ficam sem a sua matriz, a sua base e, consequentemente, sem o seu eleitorado. Agora, fazendo um parênteses aqui, a candidatura da Manuela, não porque ela não venceu a eleição, ela continua sendo muito bem sucedida. Há muitos entraves pessoais da candidata, eu acredito que pesa muito a retórica dela, para o tempo no qual nós nos encontramos, pesa muito o partido no qual ela está, que é um partido estigmatizado. É muito difícil de ela conseguir ter uma candidatura bem sucedida numa capital que há pouquíssimo tempo elegeu Jair Bolsonaro, auxiliou a eleger Jair Bolsonaro. Então foi uma vitória, uma candidatura muito bem sucedida, e é uma vitória pessoal da Manuela. Ela obteve uma votação excelente diante do cenário no qual ela se lançou candidata. Alisson, uma pergunta. Tu acredita que a pandemia, como a Silvana comentou sobre a questão das abstenções, né? Tu acredita que a pandemia pode ter prejudicado a Manuela? Tu acha que esses votos de abstenções poderiam ter... O que poderiam ter modificado a eleição, essas abstenções? Depende muito de onde vêm essas abstenções. Por exemplo, se nós formos no Montserrat, no Moinhos de Vento, no Bonfim, se a abstenção foi maior lá, duvido muito que tenha prejudicado a Manuela. Acredito que o Melo conseguiria, inclusive, aumentar muito mais o percentual dos votos dele. Se você consegue dividir o mapa eleitoral de Porto Alegre na metade, daquela parte inferior, é o reduto do PT, que vai da zona sul entre a zona leste e a zona sul. Se for maior ali a abstenção, talvez ela conseguiria ter mais votos. Mas não, a questão percentual não é tão importante aqui. Eu acredito que no total dos votos, o Mel está com um quociente bem alto. Ele está com um contingente bem alto de votos em relação à Manuela. Então, eu não sei se a eleição acabaria virando aí pela questão da abstenção. Depende muito de onde ela vem. Porém, um outro detalhe. A Manuela chegou onde chegou justamente com a máquina do PT atrás. O próprio jogo político o qual se deu, principalmente na propaganda da TV, já que não houve uma campanha tão ativa na rua, você via que o jogo de cores, o PT ele tem uma máquina de fazer campanha que joga muito com a psicologia do eleitorado, e isso era muito nítido nas propagandas da Manuela. Mas foi uma candidatura muito bem sucedida, mas retomamos aquilo que falamos lá no início do programa. O Melo foi escolhido candidato do MDB justamente porque ele consegue competir com esse eleitorado do PT e do PCdoB. O primeiro ato de campanha do Melo no primeiro turno foi na Restinga. O Melo também entra na Restinga, também entra na Zona Leste. O Melo tem voto onde a Manuela também tem. O que nós observamos ali no mapa eleitoral da capital, a Manuela só está ganhando em uma zona eleitoral e por um contingente muito pequeno de votos. Uhum. Eu gostaria de perguntar, já projetando então agora o governo, né, Melo, o que vocês esperam, né, como é que vai ser essa... Teve muito essa disputa nos debates da questão da saúde e da economia, né? O Sebastião Melo deixou claro que vai reabrir a economia, né, e eu gostaria de saber, o Alisson estudou também essas questões econômicas, né, eu gostaria de passar para vocês como vocês esperam projetam esse governo Melo, a recuperação econômica e a questão da saúde? Olha, não. Claramente... Perdão, Silvana. Não, pode falar. Claramente, ao redor do país, o que nós observamos é que as organizações empresariais têm conseguido pressionar o poderio político por uma reabertura, ao menos que seja gradual, né? A pandemia do coronavírus, o período de isolamento, ele se estendeu ao máximo do que as autoridades políticas conseguiram fazer. E mesmo assim, em muitas capitais não foi bem sucedido. Nós tivemos em São Luís do Maranhão uma decisão judicial que não foi respeitada. Então, não existe muito espaço para que essa futura administração do MEL consiga priorizar a questão sanitária em relação à questão econômica. Porém, tem um diferencial.
O Porto Alegre, como todas as outras capitais estaduais, abriga tanto o poder executivo estadual quanto o municipal. Ou seja, você tem um grande número de funcionários públicos, tanto estaduais quanto municipais, e até alguns funcionários públicos federais, que trabalham na metrópole. Então, o empresariado ele sofre um pouco menos do que o empresariado do interior do estado. É porque você continua tendo uma circulação da renda dessas pessoas que têm uma renda garantida por serem funcionários públicos. Então, é muito provável, creio eu, que nós vamos continuar com essa transição de uma abertura gradual, controlada, mas convenhamos. A olhos vistos saindo na rua, nós vemos que as pessoas não estão respeitando nem um pouco o isolamento desde meados do ano, desde aquele evento ridículo onde o presidente da República foi para a TV dizendo que não se passava de uma gripezinha. Então, esse desrespeito é muito grande em todas as metrópoles. Porém, muito provavelmente, o Melo vai procurar equilibrar, mas perdendo um pouco mais para a questão econômica, porque a força do empresariado aqui na capital é de uma pressão muito grande, como em outras capitais, e sobre o poderio político. Observando a relação do presidencialismo, sistema de governo presidencialista local, né, nós já vemos a experiência do prefeito, né, Marquesan, a enorme dificuldade de administrar a fragmentação da Câmara de Vereadores. Não vai ser diferente. Né? A Câmara de Vereadores ainda ficou mais fragmentada em Porto Alegre, ou seja, a governabilidade do município, inclusive diante da pandemia, né, vai ser um grande desafio do Melo. Se nós observarmos bem o perfil da representação eleita agora nessa nova Câmara, é uma representação muito heterogênea, né, é uma representação com quatro vereadoras do PSOL, se não me engano são quatro, né? Com um perfil ativista, né? Nós temos um PSDB que não creio ser uma grande sustentação para o novo prefeito, então o novo prefeito eleito vai ter que suar, ter uma capacidade de negociação muito grande, o que evidentemente vai gerar frustrações para o cidadão que votou, né? O que claro, para o eleitor comum, que não entende o funcionamento da política, ele não quer saber. Né? Ele acha que tem que resolver imediatamente. E, na verdade, o que a gente vai observar agora é, mais uma vez, uma Câmara muito fragmentada. O partido do prefeito eleito não tem uma representação muito significativa. Né? Vai ter que fazer uma aliança, uma coalizão de governo, né? Coisa que Marquesan chegou a brigar com seu próprio vice, né? E esse perfil, o Melo, tudo indica que não tem, né? De ser um cara que não sabe negociar. Ele tem muito mais um perfil de um político tradicional, que conhece o funcionamento da política, negociador, né? A questão, isso também, mesmo com Manuela eleita, ela teria que enfrentar. Isso não depende de quem é eleito. Né? Então, o desafio vai ser muito grande. Né? Uma Porto Alegre muito fragmentada, né? Com um prefeito sem maioria na Câmara, né? E com muitos vereadores aguerridos recém-eleitos, mulheres. Né? Quer dizer, isso é muito interessante a gente observar. Essa eleição para a Câmara de Vereadores em várias capitais, né, trouxe uma entrada de setores muito heterogêneos no sentido étnico, no sentido de gênero. Né? Quer dizer, se por um lado você tem um reerguimento de uma direita tradicional, não essa direita aventureira, né, você também tem no parlamento, no sistema representativo, né, a ascensão de novas lideranças que vão prometer muito, né, e que vão querer aparecer para, enfim, fazer carreira política. Né? Essas novas
o pessoal também, né, aqui em Porto Alegre, né? Então, não quero ser pessimista, mas vai ser prefeito, recém-prefeito eleito, não vai ter fácil. Felipe, então, só um asterisco muito brevemente. Essa dualidade da questão sanitária e econômica tem um outro ponto. O Melo vai assumir no dia 1º de janeiro, ou seja, posteriormente às festas de fim de ano, onde as pessoas se encontram com as famílias, fazem grandes aglomerações, transitam por diferentes cidades. Muito provavelmente nós vamos ver aquelas cenas tradicionais na rodoviária, estadual, dentre outras cenas muito características do período. Ou seja, existe a possibilidade de haver um aumento exponencial dos casos de coronavírus, e aí nós vamos nos encontrar numa situação completamente diferente. Porém, se o setor de serviços ele representa 2/3 da economia do país, em Porto Alegre é muito mais. Existe esse colchão, digamos assim, dentro da economia da capital, porque você tem o funcionalismo público do Estado e o funcionalismo público do município, que tem a renda garantida e o comércio continua abastecido. Não é o que nós vamos encontrar, por exemplo, numa cidade como Pelotas, numa cidade como Caxias do Sul, que são outras metrópoles, mas que dependem muito mais de uma dinâmica que não envolve esse funcionalismo público. O colchão aqui é diferente, porém, sendo a maior cidade do Estado, existe uma grande possibilidade de, retornando das festas de fim de ano, nós encontrarmos um crescimento exponencial dos casos de coronavírus, e aí sim o prefeito o futuro prefeito vai se encontrar com grande dificuldade de lidar nessa dualidade entre a questão econômica e a questão sanitária, indiferente daquilo que eu falei antes, né, da capacidade de pressão por parte do setor empresarial. Eu queria continuar com a questão dos poderes que vocês comentaram várias vezes já nessa última fala. Existe uma certa dificuldade no país inteiro de romper com uma política mais tradicional no poder executivo, né, no legislativo, até que as coisas estão mudando. Vocês acham que, de acordo com os dados que nós trouxemos aqui dos prefeitos eleitos agora em 2020, como isso vai mudar, se isso vai mudar ou se continua na mesma em relação à política tradicional? Isso é muito simples de se explicar, né, Maria Eduarda? A eleição proporcional, a natureza da eleição proporcional é justamente isso, dá espaço para minorias, dá espaço para lideranças que representam agendas específicas, grupos específicos, né? Por isso a ideia da representação proporcional. Quando você diz por que os executivos têm uma característica mais de serem políticos tradicionais, porque o executivo exige justamente, né, uma ampliação, né, de um eleitorado para vencer uma eleição. Então, ele é forçado, né, a não poder ficar numa agenda específica, né, não, ele é forçado a ir buscar eleitores que ele precisa contentar fora daquele padrão da carreira. Então, isso também é muito interessante observar. Existem políticos com carreiras de agendas muito específicas ou de grupos muito específicos, né? De grupos sociais, grupos de interesse, enfim. Esses, geralmente, eles fazem sua carreira na Câmara de Vereadores ou na Câmara dos Deputados, né? Ou nas assembleias legislativas. Na medida em que você tem um perfil de liderança que acopla, ele vai negociando e frustrando para poder chegar a uma associação capaz de ele fazer ter 50% mais um. Né? Então, isso é da natureza da política, num sistema onde você tem representação proporcional com eleição majoritária, onde o executivo precisa ter mais de 50%. E se ele precisa ter mais 50%, certamente ele precisa de uma bandeira muito mais ampla, né? Ele precisa de uma agenda mais flexível. E isso o leva também, cada vez mais, a ir ao centro, né? Uma tendência de ir mais ao centro, né? E que faz aquele eleitor hedonista, né, achar que ele não presta, né? Mas ele tem que entender que o prefeito não é um espelho simplesmente do seu voto. Ao contrário, ele é o espelho de uma associação que cria um resultado que não é o que te satisfaz, pela própria natureza. Então, é lamentável, né, que até hoje o eleitorado brasileiro não entende isso.
Tá? É, não entende que a capacidade de chegar ao poder executivo demanda uma natureza muito diferente de uma capacidade para fazer carreira no parlamento. Né? Uhum. Desafios são outros. Você não consegue imaginar uma liderança sem terra ou uma liderança específica de uma agenda, de um perfil muito, sei lá, LGBTIQI+, ser uma liderança capaz de ganhar para o executivo. Né? São agendas que vão estar sentadas no parlamento. Não estou aqui... É isso mesmo. Essa é a ideia da representação proporcional, diferente da representação majoritária, que é dentro de um sistema de governo presidencialista. Né? Mas isso vai funcionar no sistema de governo proporcional também, como na Europa. A Europa tem tido muitas dificuldades de construção de maioria, mesmo em governos sistemas de governo parlamentarista. Esse é o desafio. Uhum. Como é que você vai colocar partidos tão distintos num governo? Você vai frustrar uma parte do seu eleitor. Sim. Aproveitando, a gente está chegando ao final da nossa cobertura, então eu gostaria de encaminhar uma pergunta para vocês. O Alisson citou anteriormente a questão do Boulos saindo como um possível candidato à presidência, né? E a Silvana também citou a questão do presidente Jair Bolsonaro, que vai ter que se enquadrar em algum partido para concorrer à reeleição em 2022. Eu gostaria de fechar com esse tópico. Como vocês projetam a eleição para 2022, né, levando em conta derrotas de Manuela e Boulos, né? E quem é que poderia surgir ali como um candidato à esquerda, né, para contrapor e concorrer com o Bolsonaro? Olha, Felipe, tu sum, tu tel, né? Como diriam na cobertura da CNN, quando nós acompanhamos as eleições nos Estados Unidos. Muito cedo para nós vermos. Eu só vou pegar um gancho na pergunta da Maria Eduarda antes, porque tem um ponto muito importante. Se você olhar o resultado da eleição em Maceió, o JHC foi vitorioso e o Alfredo Gaspar concorreu com apoio do Rui Palmeira, que é o prefeito da capital, e com o Clã Calheiros, que dispensa apresentações, né? Tem o governo do estado e o pai é um dos senadores mais importantes, não só da atual legislatura, mas da história da República. E se você pensar que, bom, o JHC conseguiu furar o bloqueio, o candidato a vice-prefeito do JHC é ninguém mais, ninguém menos que o Ronaldo Lessa, ex-governador do estado e até hoje o único homem a conseguir derrotar Fernando Collor de Mello nas urnas. Então nós não estamos falando de pouca coisa. Essa renovação política, ela só ocorre, não só ocorre, acredito que estou exagerando, mas ela tende a ocorrer com o apoio de alguém que consiga transferir o capital político, né? De alguém que foi mais ou menos aquela lógica que aconteceu com o João Dória em 2016, com o apoio do Alckmin, que está acontecendo agora com o JHC, ou seja, o Ronaldo Lessa consegue transferir o seu capital político, sendo alguém muito importante no Estado. Eu acredito que a Silvana tem a questão, né, da Maria do Horário. Eu posso te responder depois, Felipe, para dar prioridade a ela. Não, eu acho que já destaquei os desafios de uma candidatura. Essa eleição demonstra, do ponto de vista da esquerda, né, que ela vai ter que fazer uma frente, não só entre ela, né, ela vai ter que fazer uma frente junto ao centro, que é o que o Lula fez em 2002, para ganhar a eleição. Como eu tinha colocado antes, não adianta um Lula barbudo, um candidato barbudo, bravo, porque esse não vai ganhar a eleição. Então, no início do programa, dois opostos, dois radicais, nós nunca estivemos, nem em 2018, entre duas opções radicais, dois extremos. O que nós temos é justamente a capacidade do PT ter chegado ao poder foi ter ido mais ao centro. E eu sempre digo, essa é a metamorfose de um partido que chega ao poder. Assim como a gente, quando nasce, a gente não é o mesmo que nasce. A gente vai se adaptando, senão a gente morre. Né? E o desafio da esquerda agora, da esquerda, é achar uma frente, mas não só uma frente consigo mesma. Nenhuma frente consigo mesma vai acabar fazendo uma possibilidade de alternativa consistente para 2022. A direita mais tradicional, ela sim sai daqui com um bom cacife. Né? E também São Paulo, o grande inimigo do Bolsonaro. Né? Dória
apesar de estar com problemas de aprovação de governo, ele é realmente uma liderança capaz de articular uma candidatura competitiva para 2022. Então, é cedo ainda para a gente poder prever tudo o que pode acontecer ainda, né? Mas, bom, enfim, eu agradeço a participação e o convite, mas eu, infelizmente, eu tenho um compromisso logo após aqui. Então, espero ter contribuído aqui com o debate. Foi um prazer enorme, tá bom? Então, já te agradeço. Então, Silvana, foi muito legal. Então, fique à vontade se precisar sair, que a gente encerra aqui com o Alisson. E agradeço muito a participação, foi muito bom. Agregou bastante ao debate. Muito obrigado. Tchau, uma boa noite para vocês. Igualmente. Boa noite, obrigada. Alisson, então, voltar ali com a projeção. Se tu puder sintetizar, a gente está estourando o tempo, mas fique à vontade para responder sobre a tua projeção para 2022. Claro. Eu vou pegar um gancho de novo na questão da inovação. Por exemplo, se você quer uma maior inovação do que a Dilma chegar na presidência da República, uma mulher guerrilheira que jamais disputou nenhuma eleição ser presidente da República duas vezes, né, isso se deve a uma transferência de capital político por parte do Lula, que é o que nós vimos com o Dória em 2016, que é o que nós estamos vendo com o JHC agora em Maceió, entre tantos outros exemplos. Porém, quais são os fatores que vão importar muito em 2022? Primeiro, em que pé vai chegar Jair Bolsonaro em 2022, se a popularidade dele vai derreter após o auxílio emergencial ou se ele vai conseguir sustentar essa popularidade razoável que ele tem. Em que estado vai estar a economia brasileira, num crescente quadro de endividamento, baixo crescimento, uma pontual aceleração da inflação, ou seja, a própria economia, que foi um dos pilares da eleição do Bolsonaro, está ruindo e há uma dificuldade de haver uma sustentação de uma vitrine econômica por parte dele. Outro fator em relação ao Bolsonaro, qual partido ele vai disputar? O Republicanos conseguiu preencher esse vazio deixado pelo PSL, que foi o partido com maior quociente aí do fundo partidário e do fundo eleitoral. Então, eu acredito que um caminho natural Bolsonaro seria o Republicanos, disputar ou pelo Republicanos ou pelo PL, que também fez esse rebranding, se transformou, se afastou da Igreja Universal. Ao centro, ao que tudo indica, é muito óbvio que o João Dória vai ser um candidato do PSDB. Querendo ou não, o PSDB continua um partido tradicionalmente de centro, que é liberal tanto na questão econômica quanto na questão na questão social e principalmente também na questão moral. Então, continua um partido de centro, apesar de sempre flertar com a direita e fazer aliança com a direita. No espectro da esquerda, a coisa muda um pouco. Né? Onde vai estar o Lula em 2022? É uma pergunta. O que ocorre ao ponto que Fernando Haddad, que saiu com 47%, 48% dos votos no país inteiro e continua completamente desaparecido nesses últimos dois anos, onde ele vai estar também entre 2021 até chegar lá em outubro de 2022, é algo que nós precisamos questionar, mas considerando o brilho próprio do Guilherme Boulos, a Manuela chegando com o volume de votos que ela chegou, vai ser muito difícil, e também tem a questão do Ciro Gomes, né, explosivo, pouquíssimo afeito a alianças. Então, eu vejo muita dificuldade da esquerda se unir em torno de um candidato, indiferente de qual seja o partido. Você tem dois novos atores políticos extremamente relevantes em duas capitais, uma delas, a maior capital da América Latina, que são Guilherme Boulos e a Manuela Dávila. O Flávio Dino também é uma outra figura que não pode se descartar. Então, eu acho que a esquerda tende a ir fragmentada, o centro deve se unir em torno do Dória, e a pergunta é para onde vai o Jair Bolsonaro. Mas, ainda assim, muito cedo para dizer, nós vamos ter que ver como serão essas novas administrações. Você tem outros atores políticos importantes, como o Calil, que deve terminar a administração dele lá em Belo Horizonte, né? Agora está no segundo mandato, em 2022 ele pode pleitear ou o governo do Estado, ou até tentar usar o capital dele dentro do PSB. O Gilberto Kassab, que a Silvana falou várias vezes, ele terminou como um cacique político de um dos partidos que mais elegeu prefeitos ao redor do Brasil, e ele vai cobrar conta de quem ele se aliar.
muito cedo para dizer, vamos ver como serão essas administrações, o que será da pandemia, o que será da economia, para onde o Bolsonaro vai, para qual partido ele vai, onde vai estar o Lula. Muitos cenários que nós precisamos avaliar até 2022. Certo, então vamos repassar agora o apanhado nessa das eleições, nossa eleição de hoje, né? Então, o candidato do MDB, Sebastião Melo, desbancou, né, venceu a eleição contra Manuela Dávila do PCdoB, com a porcentagem de 54,6%, e Manuela ficou com 45,3%. Em votos absolutos, isso quer dizer, isso equivale a 370.550 votos para o Sebastião Melo e 307.745 votos para a Manuela Dávila. E, Lucas, as informações, os eleitos no interior do Rio Grande do Sul? Bom, no interior do Rio Grande do Sul a gente tem Pelotas, né, que quem ganhou foi a Paula Mascanhares, do PSDB, venceu do Ivan Duarte, do PT. Em Caxias do Sul, o Adiló, do PSDB, venceu o Pepe Vargas, do PT. Em Canoas, o Jairo Jorge, do PSD, venceu o Luiz Carlos Bussato, do PTB. E em Santa Maria, o Pozobon, do PSDB, venceu o Sérgio Sequim, do PP. Rafa, outras capitais? Em Teresina, o Doutor Pessoa do MDB ganhou com 62%. Em Recife, João Campos ganhou com 56% e é do PSB. Em Aracaju, o Edivaldo do PDT ganhou com 57%. Em João Pessoa, Cícero Lucena ganhou com 53%, ele é do PP. Em São Luís, o Eduardo Braide do Podemos ganhou com 55%. Em Vitória, o delegado Pasolini do Republicanos ganhou com 58%. No Rio de Janeiro, ainda não terminou a apuração, mas já está confirmado que é Eduardo Paes do DEM com 64%. Em São Paulo também não terminou, está com 98%, mas já é o Bruno Covas com 59%. Madu? Agora, com 100% das apurações, Maguito Vilela, que está internado com coronavírus, infelizmente, ganhou em Goiânia. Edmilson Rodrigues, do PSOL, para Belém. Arthur Henrique, do MDB, em Boa Vista. JHC, do PSB, para Maceió. Agora, que não estão 100%, mas já é certo, Emanuel Pinheiro, do MDB, em Cuiabá. Sarto, que é 100% já, do PDT em Fortaleza, Eida, 100% também do Avante em Manaus, Hildon Chaves, PSDB em Porto Velho, e em Rio Branco só temos 9% das apurações das urnas. Felipe? Então, Alisson, gostaria de agradecer muito a tua participação, foi muito legal. Ao pessoal que está nos acompanhando nas redes durante o dia, né? A gente fez a cobertura colaborativa, tanto no primeiro turno como agora, nesse domingo. E no primeiro turno, nós tivemos 60 repostagens no Instagram, então o nosso público mandou as fotos de sua zona eleitoral, né? E nós estamos repostando. E também 75 tweets no primeiro turno. No segundo turno, ainda não temos os dados absolutos, mas a gente viu que foi uma... teve bastante participação do nosso público também, então agradeço a todos que participaram e a todos que nos acompanharam aqui na transmissão, mas a gente percebeu pelos relatos e também em outros locais e outros veículos que foi que se confirmou um grande número de abstenções, né, como a gente tratou aqui com a Silvana e com o Alisson, por conta da movimentação mesmo nas ruas, né? Então, Alisson, gostaria de te agradecer. Se quiser falar mais alguma coisa, a gente está encerrando agora. Eu quero agradecer pelo convite, foi uma experiência formidável. Fiquei muito honrado, muito alegre de participar com vocês. Se vocês querem um grande exemplo de renovação, está aqui, né? Vocês estão fazendo um jornalismo aí excelente, com pouquíssimos recursos, e acredito que vocês estão realmente trabalhando para projetar os nomes de vocês. Quero mais uma vez agradecer, foi um prazer enorme. Contem comigo em futuras edições e futuros debates. Pode deixar que a gente vai entrar em contato, sim. E muito obrigado. Então, esse foi o Sem Estúdio Especial de Eleições, nosso último Sem Estúdio Especial de Eleições, com a cobertura das eleições municipais de 2020. Então, uma boa semana a todos e estamos encerrando agora. Abraços e boa noite.